Produção Brasil. Já mandou avisar. Tenho uma van e abre seu porta-mala. Tenho uma van e abre seu porta-mala. Tenho uma van e abre seu porta-mala. DJ Michael. Tenho uma van e abre seu porta-mala. Tenho uma van e abre seu porta-mala. Quero ver quem vai ser o primeiro a botar a cara. Quero ver.